representativa Partido Libertação Popular, PLP, ba governação fondasia, nebe se lidera osi Partido Senerte OPD, tem que garante qualidade governação. Visi CPN Partido PLP Francisco Vasconcelho Baestel Quarta Neia Parlamento Kata Qualquer Partido Político Sira Nebe Forma Governo Ne Expectativa Ema Hotu Hakara Governação Dia Mos No Garante Estabilidade Governativa Selo Visi Banca da CNRT Patrocínio Fernandes Nihan atau forma governo da CIA presidente convida una partido CNRT OPD nebe competência atau pronuncia kona balista membro governo líder partido sira. Jornalista Koko Husu Expectativa Husi Bancada Fratelling di Husi Sefi Bancada David Dias Simenes Mandati Membini Aparte Dihan Sirau Belefo Komentario Guilhermina Franco STL News.